pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou fazendo aqui um tapetinho de santinha, tá? Ele é um tapete fácil de fazer, tem que prestar bem atenção para poder acertar aqui, tá? Qual é o segredo desse tapete? Esse tapetinho você tem que fazer uma listra certinha aqui no meio da base. Aí você vem trabalhando, igual aqui, ó. Eu fiz o preto, né? O preto, ele sempre vai ser reto. Você vem aqui, coloca ele reto, né? Certinho, passando aqui na pontinha. Agora, o listradinho, você vai trabalhar de linha a linha. Tipo, aqui tem a linha e aqui tem a linha. Aí, o que é que você faz? Você vai pegar a sua faixa e vai colocar aqui, pessoal, ó. Aqui, eu sempre gosto de marcar, tá? Então, eu comecei daqui. Eu vou colocar ele aqui, ó, em cima da linha que eu fiz. É linha a linha que você vai costurar. Ajeita ele bem certinho, com paciência. Esse tapete é um tapetinho que você tem que fazer com muita paciência, tá? Sei que tá em cima da linha, aí eu venho, ó, e faço a minha costura. Pra cortar, eu venho aqui, ó. Você pode cortar ele aqui, ó, na direção do preto. Então, eu deixo passando. Tem problema não, não tô desperdiçando tecido, vai ficar aí um tapetinho pesado. De linha a linha, passando aqui. Então, aqui vai ser sempre o meu guia, tá? Pode deixar passar aqui um pouquinho, não tem problema, tá? É mais fácil ainda, que vai ser mais segurança pra você. Eu sempre coloco meu dedo aqui, ó, pra mim saber que vai passar certinho. Terminei aqui, agora ele vai reto. Coloca o preto aqui reto, reto, ele reto, e aqui ele retinho, ó, sempre passando aqui na beiradinha. Aí depois eu volto de novo, lá em cima, de linha a linha. Isso eu vou fazer até terminar esse tapetinho. Tá gostando desse vídeo até aqui? Então se inscreva aqui no canal, compartilhe e deixa aí o seu like, tá? E os comentários também, tá bom, meu povo? Bora lá!